Ó, vamos lá. Como é que vocês, né? Como é que a gente muda aqui o idioma? Só vai mudar o idioma do sistema, tá? Do Android. Ele não vai mudar o idioma aqui do Blue Papa todo. Essas coisas aqui ainda vão continuar em japonês, porque só existe uma versão desse aplicativo em japonês. Mas para mudar o idioma no sistema, é só vir aqui, nessa engrenagem aqui de novo, clica. Vai abrir aqui em cima, a gente tem que ir lá atrás dele. Abriu aqui, a gente vem aqui nesse globinho aqui. Aí aqui vai abrir as opções. Vocês vão vir aqui nessa primeira opção, clica aqui. Aqui é a opção de idiomas. Como vocês estão vendo, o que vai mudar vai ser aqui, no Android, tá? Aí vocês vêm no sinal de mais, para adicionar um novo idioma. Então, o que vocês vão fazer? Procurar aqui, português. Então, vai estar lá na letra P. Lá embaixo. Chegou aqui. Português, escolho português, escolho se é português Brasil ou português Portugal ou Angola, enfim, Brasil. Aí aqui, agora tem dois idiomas, né? Continua o japonês. Vocês vão fazer, vocês vão apertar, segurar e levar para cima. É para o sistema reconhecer o português como a língua principal no sistema. E aí, automaticamente, ele vai mudar o idioma dessa parte aqui no sistema do Android, tá? Foi. Aí, pronto. Agora, português está em primeiro. Então, agora, o sistema aqui, o sistema Android, ó, lá, vai ficar em português, tá? Olha lá, agora, o sistema todo tá em português, mas só o sistema. O Blue Papa mesmo em si continua em japonês. Não tem como mudar o idioma dele, porque ainda não. Ninguém ainda lançou uma atualização, uma tradução para o aplicativo em si. Mas o aplicativo em si para usar é fácil. O mais importante são as configurações lá, agora estão em português. Então, divirtam-se.